Piscando, irmão, peraí que eu vou ver. Tá, então se tá piscando já sabe, tá gravando, tiozão. Já estamos nós aqui colado na correria das entregas. E você que tá pela primeira vez, esse aqui é o canal Barbeiragem Poços de Caldas. É um canal que registra a rotina de trânsito e das entregas de um motoboy motofilmador aqui na cidade de Poços de Caldas, Minas Gerais. é nóis, sou eu, tiozão. Então é o seguinte, pessoal. Esse vídeo aqui, né, a gente tá abrindo pra gente fazer a contagem aí da quilometragem dos pneus Technic que nós instalamos hoje, certo? É o perfil 140x70 do aro 17, tá? Esse pneu aí a gente adquiriu através de um patrocínio aí da fábrica Technic e nós vamos fazer um teste. Só que aqui nós vamos fazer um teste real, tiozão. Se o pneu for ruim, a gente fala. Se o pneu for bom, a gente fala. Se durar 10 mil quilômetros, a gente fala. A gente vai fazer um teste real, tiozão. Né? Porque a gente tem que ser honesto. Não é porque a gente ganhou o pneu que a gente vai falar mentira aqui, tá? Então vamos fazer o teste certinho. Mas com certeza, pela característica do pneu aí, é um pneu que vai rodar bastante tempo. A gente tá rodando ele sem câmera. Sem câmera, na Phaser 250, certo? E eu rodo na faixa de 800 a 1000 km por semana, tá? Então, procuro manter a calibragem certinha e a gente vai seguir aí direitinho, entendeu? Vou fazer certinho e vamos ver, né, quantos km vão rodar, quantos quilômetros, qual é a quilometragem que nós vamos rodar com esse pneu traseiro Technic. No perfil 140x70 no raio 17. Vamos ver. É isso aí. É nóis. Tamo junto. Acompanha os próximos vídeos aí, tiozão. Se liga aí no Barbeiragem Poços de Caldas, tio. É nóis. E aí, gente, e aí, tiozão? Hã? 201? Fica buzinando aí no hospital, tiozão. Vai vendo. Ah, o paralaminha aí, ó. Colocamos paralaminha de outra cor porque tá vindo novidade aí. Pneu bonito, hein? Pneu é chique, tiozão. Amém, meu irmão. Glória a Deus pela sua vida. Que bom que você tá aí pra receber mais uma porção da palavra. Salmo 56. O salmista está dizendo: todavia, quando o medo me atacar, eu vou confiar em Deus. Quando o medo te ataca, quando situações ruins, esquisitas vêm para a tua vida, você confia em quem? Para você confiar numa pessoa, você precisa conhecer essa pessoa. Você só deposita sua confiança se você confia. Você só deposita sua confiança depois que você conhece, passa um tempo junto. Aquela velha história de comer não é um quilo de sal, é um saco de sal de 60 quilos. Demora muito tempo. E aí você começa a conhecer. E se essa pessoa, ela for aprovada por você, você vai confiar. Em Deus, cuja palavra eu louvo, em Deus eu deposito toda a minha confiança e nada temerei. O que me poderá fazer o simples mortal? Às vezes, né, situações e notícias e coisas ruins acontecem na nossa vida e a gente às vezes fica apavorado, com medo, mas é um simples mortal, meu amigo. O que, que poderá me fazer o simples mortal quando eu confio no Deus que é imortal? Davi um dia ele disse assim: o meu Deus, que
que criou os céus e a terra, de onde virá o socorro? Meu socorro vem do meu Senhor que criou os céus e a terra. Ah, eu estou sendo atacado por isso, é isso, é que notícia ruim. E aí quando você confia em Deus, você conhece um Deus que criou o céu e a terra, o que é maior do que o céu e a terra? O que é maior do que o universo, meu irmão? Nós estamos falando desse Deus, do poder e da autonomia e do alcance desse Deus, que pode socorrer, pode te livrar, que você pode correr para Ele quando você for atacado, quando o medo vier sobre a tua vida. Amém? Conheça o Senhor, você vai confiar, você vai conseguir superar os obstáculos da sua vida. Amém?